Excelência, quisera agora que pudesse ouvir uma área que os meus alunos acabaram de compor para a serenata que me encomendou. Mas não deveria encarregar disso um aluno? Ou o senhor não teve competência bastante para o serviço? Não se deixe iludir pela palavra alunos, Vossa Excelência, pois eles sabem tanto quanto os maiores mestres. Ouçam-nos, ouçam-nos. Meu amor. Um momento, dei-me o roupão para ouvir melhor. Não, é devo, é preferível.
¿Y então? Obrigado, senhor filósofo. Quero que sigam. Vamos para fora. Este banquete não é digno de vocês. Ah, mas o senhor Jordan é um homem muito difícil de contentar, não? Oh, mas que belas mãos, hein? Ah, as mãos, senhor Jordan, as mãos, até que são medíocres. A lúdia é o brilhante, tá? Que belíssimo! Oh, minha senhora, o anel, ele é... Quem me dera se o anel fosse de aludiz, hein, minha senhora? O anel até que é ordinarinho, hein? Ah, senhor Jordão, é muito difícil, não? Senhora, dificuldade seria nenhuma. É, senhor Jordão, vamos, vamos. Aproveite agora e mande trazer o vinho. Oh, sim. Para, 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 para
porque está em revive. Nha! Está em revive porque comeu berute. Nha! Nha!
Thank you.